yes I do. So you don't care about the money, well yes it's true. And I'm so blessed to be fulfilling my destiny. All material things could mean less to me. Puxar ele mais, tem que acelerar até o fundo para ele poder ir, né? Então,
isso acaba fazendo o carro beber mais, né? Então esse é o segredo. Você deixar um carro econômico, você pensa que é para deixar, é para colocar G-Play menor, mas não. Você colocando um maiorzinho, deixando tudo equilibrado, o carro vai gastar menos. Então fica a dica aí, ó. E só para relembrar, eu tô usando no meu aqui 130 no principal, 60. Não, minto, 70 na marcha lenta, 135Z no DR e 45 no injetor. E o carro tá show de bola, fui pra praia com ele assim e o carro lá não fez feio não, hein? Foi bem pra caramba. É isso aí. Agora vamos seguindo aí, né? Sempre com uns vlogzinhos aqui no carro e também deixando com manutenções. Tem umas coisinhas pra fazer aí que ainda não consegui fazer, mas assim que tiver um tempinho já vou fazendo pra vocês aí também. Hoje não tá sol, mas tá abafado, hein? Acho que é porque eu fechei as janelas aqui também. Mas não tá entrando muito ventinho aqui não. Abri essa daqui do meu lado. Vou abrir aqui, ó. Sempre ativado, e também a diferença é pouca, né? Tanta diferença em relação ao preço, né? Eu digo. Não sei se vocês repararam aqui, ó, que o voltímetro parou de funcionar. Ele tinha parado ontem de funcionar, aí eu mexi lá no chicotezinho dele, tirei, coloquei o fusível, quando eu liguei funcionou normal, aí daqui a pouco parou de novo. Eu não sei se é o aterramento, vou ter que dar uma olhada no aterramento, que eu tinha feito um aterramento provisório lá, né? Então vou dar uma olhada aqui novamente pra ver se é questão de aterramento mesmo ou se é alguma contato nos fios. Se bem que eu fiz tudo certinho, né? O chicote, botei fusível, tudo bonitinho, mas mesmo assim ele começou agora a falhar. Não entendi o que aconteceu. Aí, ó. Tá vendo? Quando balança, ó, ele pisca. Balançou agora aqui, ele piscou. Thank you.
privada, R$50, cara. Falou, obrigado, hein? E aí, talvez eu faça mais um vlogzinho aí, né? Com a câmera na cabeça aí, que eu sei que vocês curtem também, beleza? Então é isso. Valeu por ter assistido. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Um forte abraço a todo mundo. Compartilha aí, deixe seu like, que ajuda demais. E comente aí que eu estarei sempre respondendo vocês, ok? Abração, até o próximo vídeo. Fui!